Você tá bem? Não, é rapidinho. Tem uma... Gente, você também trabalha muito com nutricionistas, né? Nós temos o caso do nosso querido Rogério Morgado, que fez a cirurgia da bariátrica. E eu tava ouvindo, Morgado, que muita gente... Morgado tá engordando. Então, muita gente volta a engordar, inclusive pelos maus hábitos e as obsessões. Às vezes o cara, ele faz essa cirurgia, vira alcoólatra, às vezes pega um outro vício, gasta muito dinheiro... O que você acha da cirurgia e os outros recursos que tem para emagrecimento que todo mundo se interessa? Pois, assim, é muito triste. Os números ainda são tristes, sabe? Nós gostaríamos que os números fossem melhores. Eu sou um grande incentivador, você sabe, que na mudança dos hábitos de vida, porque às vezes os recursos que parecem mais simples, eles trazem consigo um grau de complexidade que a pessoa não imagina que possa ter. E às vezes não é explicado à pessoa esse grau de complexidade. Então, o índice de alcoolismo pós-bariátrica é absurdamente elevado, é algo que nos preocupa imensamente. Eu tenho pacientes assim, eu tenho amigos assim, e é algo muito triste. Segundo, o índice de reganho, né? Até pouco tempo atrás, hoje a gente não tem um dado atualizado, porque é muito dispar. Agora, até pouco tempo atrás, 9 em cada 10 dos bariátricos, eles ainda voltavam a ganhar peso num prazo de 10 anos. Imagina que as pessoas estão fazendo bariátricas jovens, como é o caso do Morgado, pode ser que 10 anos seja o tempo de acompanhamento. Daqui a 20 anos, já não entra já nessa estatística, é como se tivesse tido sucesso a cirurgia. Então, eu acho uma alternativa válida, a gente tem uma preocupação, até um conselho que eu te dou, Morgado, aqui, pós-bariátrica, a gente precisa ter um acompanhamento, pelo menos, de um nutricionista. Sim. Para poder encontrar os gatilhos, aquelas coisas, porque... Eu falo, doutor. Ele come de Kit Kat, doutor. Frango a passarinho Kit Kat. Ele sonha de valsa. Coca-Cola 2 litros. Ele fala, lá vem esse velho. Aí ele vai lá, emagreceu. Agora. Fez a bonitão. Fica a foto no sol. Aí ele vai lá e pega a caixa de Kit Kat. Na Disney. Ele come escondido e de pé. Temos imagens. Tem imagens. Agora, doutor. Doutor, mas me fala. Então, quer dizer, a dificuldade mesmo está em mudar hábito, né? A gente não quer mudar hábito. Isso é que é o problema, né? E a transferência da compulsão também, né? Por isso que a turma não gosta. Nossa, velho. É grande. Tem casos e casos, né? Eu acredito realmente, eu tenho casos. Eu incentivo muito as pessoas a fazerem de tudo para não entrarem numa bariátrica. Vocês imaginam que a gente tira uma parte do nosso segundo cérebro, do intestino. Então, a pessoa fica com uma síndrome desabsortiva, com dificuldade de absorver determinados nutrientes, num mundo em que os alimentos já são pouco densos em nutrientes. É como se a gente fosse carros Uber. A gente está sempre andando mais, estressando mais, dormindo menos, se intoxicando mais. E, por outro lado, a gente deveria ter uma densidade do próprio alimento muito maior. A gente tem um estudo de 2015, muito assustador, que foi publicado nos Estados Unidos, mostrando que a densidade, a quantidade de nutrientes, concentração de nutrientes, dentro de uma mesma maçã, por exemplo, dentro de um tomate, caiu nos últimos 30 anos até 2015, tinha declinado em quase 50% em média. Então, vocês imaginam que o alimento já vem um pouco menos denso em nutrientes. Claro que o replantio é algo para poder alimentar o mundo. Junto disso, vem, às vezes, até com mais caloria. Porque dependendo do jeito que a gente faz o alimento, as fibras acabam se dilacerando e a gente tem um alimento muito rico em glicose, por exemplo. Aí a gente tem excesso de caloria, um alimento que às vezes vem desnaturado, mas pouca densidade, né? Concentração de vitaminas, minerais, antioxidantes, num mundo que a gente precisa mais. É como se a gente estivesse precisando de uma gasolina aditivada, só que o alimento é uma gasolina comum piorada. Sim, sim. É muito importante que tenha um acompanhamento, né, Morgado? Porque, poxa, o reganho é triste, cara. É triste porque depois o cara fica sem... cria uma desmotivação muito grande. E veja bem, a gente pode errar, pode ter todas as exceções do mundo. Claro. Mas a gente tem que ter alguma rotina. Rotina precisa ser a base saudável.